Pessoal, a acerola, ela é uma fruta rica em vitamina C. Ela pode ter até 100 vezes mais vitamina C do que a laranja, a cada 100 gramas. Então você pega 100 gramas de acerola e 100 gramas de laranja. A acerola vai ter 100 vezes mais vitamina C. Então para quem está passando aí por um resfriado, por uma gripe, e precisa melhorar o seu sistema imunológico, aí ó, a fruta perfeita é a acerola. A gente pode comer ela in natura assim mesmo, ou fazer suco, beleza?